com saudade de vocês. Ah, tem uma moça aqui que tá com a boca com meu açaí. Você comeu açaí, linda? Cadê meu papai? Meu papai? Ô, papai, cadê você? Que ele lá tá procurando você, papai. Papai foi ali pegar uma planta pra mamãe. Então, acredito. Cantar em Fortaleza é isso aqui, meus companheiros. É você... Fica aqui, ó. Só no balanço da rede. Cantar em Fortaleza. De Fortaleza, viu, minha gente? E vem essas bexigas aqui. Enfim. Hoje tem Fortal. Você tá sabendo disso? Hoje eu vou cantar no Fortal. Tudo pra vocês. Da época que eu cantava forró até hoje. Isso é bom, hein? Avisa a turma aí que hoje tem Fortal. Outra coisa. Olha isso. Peraí. Eu não sei virar celular. Eu sou uma matuta. Olha, tem uma pessoa matuta pra telefone. Pra tecnologia. Vou ter que fazer outra história pra mostrar a frente aqui pra vocês. Olha o paraíso. Olha o paraíso. E essas árvores aqui, ó. A melhor parte aqui, ó. Ficar deitado. Olha o solzinho ali saindo pela brecha. Ó. Ah, meu Jesus. Aqui é a própria mão de Deus. É legalzinho demais. Quem guarda tem. Olha. Esse vestido aqui, vocês sabem que eu tenho ele desde 1930, né? Vou falar um negócio pra vocês. Tem umas roupas minhas antigas que eu acabei deixando aqui em Fortaleza. E aí, quando eu abro o guarda-roupa e dá uma saudadezinha delas, bem venha, mas eu gosto, gente. Me deixe. Olha o banhozinho aqui, ó. Bora!